Você gosta de circo? Eu adoro. Presta atenção nessas imagens, vai lá. Internacional na cidade de Piracicaba, estamos aqui ao vivo, vamos falar sobre isso, obviamente, com o Ricardo, Ricardo com Relações Públicas. Ricardo, muito boa noite, seja bem-vindo ao programa Piracicaba Agora. Boa noite ao nosso querido, competente apresentador, o Neto, obrigado. Acompanhado da Maria, e aqui no programa Piracicaba Agora. É isso aí. E estamos trazendo para Piracicaba um dos maiores espetáculos, me perdoem a falta de modéstia, mas é um momento, tem certas coisas, não é, Neto, que você não pode ser tão modesto. É isso aí. Exato. Acaba atrapalhando a mídia que nós estamos fazendo, como essa apresentação que nós acabamos de ver. Exatamente, muito bonito. Muito bem apresentado, um vídeo muito bem feito, e estamos esperando o público aqui de Piracicaba para assistirem a nossa temporada. Começa hoje. Hoje começa, né? Às 8 da noite. Ah, que ótimo. Já é o primeiro espetáculo, e quem estiver pronto para ir ao Circo Portugal, sim, se preparem. O espetáculo começa às 20 horas. E são 2 horas de pura emoção e alegria. Ricardo, fala um pouquinho para nós, Circo Portugal, aqui em Piracicaba. Nós estamos falando ali de Santa Terezinha, para você que é da cidade de Piracicaba, de São Pedro, Água de São Pedro, Santa Arqueada, Rio das Pedras, aqui do ladinho, uma baita atração para vocês. Estamos falando do Circo de Variedades, que é o Circo Portugal, com grandes atrações. Fala um pouquinho. Vocês estão vindo de onde? Qual cidade, né? Agora vocês já estão, tá tudo certinho, a estreia é hoje, mas vocês já vieram de outra cidade para cá. Qual cidade vocês estavam? Isso, as últimas que nós fizemos foi Belo Horizonte. Que legal. Fizemos uma temporada também em Contagem, que é na grande Belo Horizonte. Sim, sim, e sim. E agora estamos aqui, no estado de São Paulo. Então, a primeira cidade do estado de São Paulo é Piracicaba? Piracicaba. O Portugal? Ai, que sério. A primeira cidade nossa. Puxa vida. Para recomeçar esse novo ano, Eu digo, porque já estreamos. Já estão ainda na temporada, né? De janeiro, e viemos trabalhando. E agora, continuar essa nossa temporada 2024. E estamos trazendo, Neto, Maria, nossos ouvintes que estão de toda a região, não sim, só de Piracicaba, sim, sim. Estamos trazendo este que está entre os 10 maiores espetáculos do planeta. Vale a pena você ir com a sua família, levar os seus filhos, assistir um espetáculo de muita alegria, pura emoção, atrações que ainda não foram vistas em circos aqui em Piracicaba. Muito bom. Como por exemplo, temos lá o Homem Bala. Ah, é o Superman que é atirado em um canhão. Olha, apareceu as imagens bem agora ali. Olha que legal. É atirado por um canhão e ele sai voando 30 metros. Olha. E pousa numa rede. É pura emoção. O Globo da Morte. Com 6 motocicletas, imaginem. Puxa. A primeira atração do Globo da Morte é quando começam a já colocar dentro do Globo as 6 motos. As pessoas olhando falam, não vai caber. Legal. Não e tem 6 motos simultaneamente dentro do Globo dentro da Morte. Dentro do Globo da Morte. Puxa vida. Então, é um espetáculo emocionante. E tantas outras atrações, nossos palhaços, nossos garotos que se divertem, se divertindo também com a plateia que vai ao circo. Por isso que apresentamos um espetáculo
família. Ah, e nos honramos disso. Quando eu comecei a ver ali o vídeo logo no início da nossa entrevista, é emocionante. Eu não consigo assistir tranquilo, calmo. É emocionante, porque fazemos parte desse mundo. Sim. Ricardo, além das atrações, né, o Circo Portugal também conta com aquelas guloseimas típicas do circo, a pipoca, obviamente, o cachorro quente, tem ali uma área de restaurante. Isso tem a nossa praça de alimentação, que está ali esperando pelo nosso público, esperando por vocês, vocês assistem a primeira parte do espetáculo, tem um intervalo justamente para... E aí convidamos o nosso respeitável público para desfrutar das delícias do circo que estão ali na nossa praça de alimentação. Estamos falando do Circo Portugal em Piracicaba, ali na região de Santa Terezinha, gente, onde sempre fica, né, parque, circo, lugar muito fácil de chegar, você pega pegando pela estrada ali, tem estacionamento ali ao lado, né, nas vias ali, né? Temos um estacionamento próprio do Circo Portugal para receber um público. Pô, melhor ainda, hein? Que vai, lógico, com toda a segurança ali. Perfeito. E esperando as pessoas irem assistir o nosso espetáculo, e vale a pena. Começa hoje. Todos os dias? 20 horas, sexta-feira. Então eu vou passar, me permita claro passar que no sim, horário, claro que sim. De terça a sexta-feira, certo. Às 8 da noite, às perfeito. 20 horas. Perfeito. Sábado, às 17h30 e às 20 horas. Uhum. Domingo, às 15, às 17h30 e às 20 horas. Vocês não podem perder. Vá você. Leve a sua família, leve seus amigos, levem os seus parentes para assistir um espetáculo. Este espetáculo, uma parte dele que vocês acabaram de ver, estão preparados para assistir um grande show que o Circo Portugal está trazendo para Piracicaba e para toda essa grande região que Piracicaba tem à sua volta. Essas cidades tão importantes ao lado de Piracicaba recebem agora o Circo Portugal. Quantos artistas, Ricardo, estão envolvidos? Vamos falar numa totalidade entre equipe técnica, artistas, enfim. Em quantos vocês estão aí para levantar as atrações, levantar o circo e receber todo o público de Piracicaba e região? Isso é bom. Isso é bom porque são 120 funcionários. Puxa vida! Equipe Nossa, total, equipe uhum. técnica, sim, conforme perfeito, você perfeito, disse. Perfeito. Os engenheiros uhum. que atendem todo o equipamento do circo, as pessoas que cuidam da montagem, uhum. os artistas, ensaiadores, diretora, nossa querida diretora do nosso espetáculo, que está montando ontem. Tivemos desde as 8 horas da noite, das 20 horas, os nossos ensaios ontem foram acabar, era quase 2 horas da manhã. Olha só. Preparando o espetáculo para receber você, né? Mas vou com o maior prazer, puxa Maria, vida. Todos os nossos amigos aqui do programa Piracicaba agora. Queremos ver vocês no circo e o nosso respeitável público, muito que bom. Com certeza... O Circo Portugal veio aqui para entregar de presente para vocês este espetáculo que está entre os 10 maiores espetáculos e circo, equipamento, montagem muito bom. Do planeta. Vamos ver mais um vídeo, tá na tela aí, vamos ver mais um vídeo do Circo Portugal. Vai lá, pode soltar. Maravilhoso, excelente. Ótimo, parabéns, lindo demais. Espetacular. Muito bom, excelente. Circo Portugal em Piracicaba. Legal esse vídeo também, hein, Ricardo? Muito bom, né? Muito bom. Muito bom. Deixa eu falar uma coisa pra você. Se eu vou fazer a temporada, qual o tempo da temporada?
qual né, o tempo que vocês vão ficar aqui em Piracicaba? Olha, primeiramente, nos preparamos para um mês. Certo. Possivelmente 2 meses. Uhum. Mas aí, como já disse, é o nosso respeitável público é quem vai dizer. Que vai mandar. Exatamente. Eles vindo ao Circo Portugal, e repito para vocês, retirem os seus ingressos com antecipação lá no circo, nos setores da mídia, enfim, você tem, é só se informar. E os espetáculos de terça a sexta-feira, às 8 da noite. Sábado, às 17h30 e às 20h. Domingo, 3 sessões. Uhum. Às 15h, às 17h30 e às 20h, esperando por Piracicaba e toda a região. Todos os dias e horários é livre, né? Para criançada, para família, né? Isso, livre. Poxa, que coisa! Enquanto eu ia falar, você falou o livre. Me tirou o que eu queria, Ricardo, falar, mas enfim. Vou pedir esperando para toda a família, né? Vale. Muito vale. Bom. Fala. Pode abrir direto aqui o site, porque é bacana. Tem o site tá aí, tudo explicadinho. Aliás, parabéns, viu, Ricardo, pelo site também, tá muito lindo. Isso. Aqui você tem todos os horários de funcionamento. Isso. Valores, né? As cadeiras, aqui a formação do circo. E ó, você já pode comprar o ingresso direto aqui, né? Tá perfeito. Com antecipação. Com antecipação. Vamos ver os palhaços chamando, então. Você gosta de palhaço? Adora palhaçada. A dupla aí do Circo Portugal. Tem um convite pra você. É o Tico e Teco, é isso? É. Então presta atenção no Tico e Teco. Vai lá. Aqui é o Tique e aqui é o Toque. Estamos passando para convidar todos vocês para vir prestigiar os nossos espetáculos aqui em Piracicaba. Inclusive a nossa grande estreia hoje às 8 horas da noite. Sim, vem pro circo. Vem pro Portugal. Muito bom. Põe endereço mais uma vez aí então para você que quer boa atração, ótimos artistas, né? O circo sempre tem um encantamento, que na Luna, né? Os artistas que vêm para se apresentar para você, público, e para se encantar. Então você tem que ir ao circo, prestigiar esses artistas que vêm viajando aí o Brasil todo e estão em Piracicaba para trazer essa cultura maravilhosa, né? Que você, seus filhos, né? Sua família vai adorar. Então, ó, o endereço, Rua Nossa Senhora do Carmo, 615, é justamente ali na entrada de Santa Terezinha, muito fácil de chegar, tá bom? Aqui em Piracicaba, hoje às 20 horas, de terça a sexta-feira às 20 horas, horários especiais no sábado e domingo, para você ter uma atração muito bacana, ter aí cultura para essa criançada linda e vai adorar, eles vão adorar com toda certeza. Participação, pois não, Maria? Ô, Ricardo, a gente está sendo assistido em Piracicaba e região, como você falou, região metropolitana, né, pelas TVs e daí pela internet, muitos lugares. Mas, ó, pessoal comentando aqui, tá todo mundo adorando, viu, que o circo chegou. Ó, o Guilherme, ele mora em São Pedro, na cidade de São Pedro, vizinha nossa aqui, tá dizendo, olha que matéria linda de alegria, Circo Portugal, tudo de bom, a população deve prestigiar e precisa sorrir, né? O palhaço pinta o rosto pra viver, é isso. Ó, que bonito, hein? Tá vendo só? Tá garantido São Pedro também, viu? Que bom, já veio de São Pedro pra cá. Obrigado por as pessoas todas que estão assistindo esse programa tão bem comandado por você, Maria, pelo nosso querido Neto. Obrigado. Que nos receberam com tanto carinho, com tanta atenção. Circo Portugal, hoje já é a estreia. Isso. Vamos estrear daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, né? Já começa o nosso espetáculo, às 8 da noite. Estamos esperando toda a região de Piracicaba. Muito bom. Cardo, você volta aqui com um artista para a gente fazer algo aqui ao vivo? Prometo. Vamos fazer isso aí? Oba. Vem. E eu quero também, na próxima semana, se possível, dar ingresso para o público. Oh, pode ser? Claro. Beleza? Vamos sim. Então vamos combinar, semana que vem você volta aí com um artista. O que você... Você que escolhe uma atração para ser apresentada aqui, para a gente falar do circo de novo. Tá. Beleza? Tá bom, ótimo. A gente entra em contato com vocês. Fala as atrações isso. que nós temos para trazer aqui. Fechou. E aí a gente vai fazer um programa maravilhoso. Legal. Já é bom. Mas então com o Circo Portugal se apresentando melhor ainda. Obrigado, Ricardo. Parabéns, viu? Parabéns
pelo Circo Portugal. Estaremos lá com toda certeza, prestigiando esses artistas. Atração para toda a família. Está aí um bom programa para você ir, hein? Com a sua família, ir ao circo e ver esses artistas maravilhosos se apresentando. Cadu, obrigado, hein? Parabéns. O Circo Portugal agradece. Obrigada. E por isso, vamos todos ao circo!